ನಂದ ಶ್ರೀಯಾದ್ವೈತ ಗದಾಧರ್ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಶ್ರೀ ಗೌರಭಕ್ತ ವೃಂದ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ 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 ರಾಮ ಹರೇ ರಾಮ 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 So first of all, I offer my humble, respectful obeisances unto the spirit of my Guru Pad Padma. Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad Ashtodara Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Bhavan Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnu Pad Ashtodara Satasya Bhakti Vedanta Srila Narayan Goswami Maharaj. Simultaneously, offer my humble, respectful Dhanivad Pranam. Lotus feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotara Sadhana Satasimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and our Vaishnavis and present all of my respectful guests. Primeiramente, queria prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotara Satasila Bhakti Vedanta Shila Bhaman Goswami Maharaj e Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotara Bhakti Vedanta Shila Narayan Goswami Maharaj. Também presto minhas reverências aos pés de lótus de Nitya Lila Pravishtam Vishnupada Shila Bhaktivedanta Swami Maharaj, também a todos os devotos sêniores, aos Vaishnavas, Vaishnavis, devotos de Deus, e a vocês, meus convidados, muito respeitáveis, presentes aqui hoje. So I'm very happy to come here, please. What is your name? Ubatuba. Ubatuba. What is your name? Ratna Prabha. Ratna Prabha. Ratna Prabha, fala bem. Ratna Prabha, deixa eu falar umas palavras, por favor. Fala. Estou muito feliz de estar aqui em Ubatuba, na casa da Ratna Prabha. Olá. Oi. Primeiramente, eu queria fazer referência ao meu Gurudeva, para a Vedanta Vana Maharaj, que muito misericordiosamente veio aqui até o Ubatuba, até a minha residência, com toda a associação de todos os devotos, trazer um pouco da poeira lá de Vrindavana, né, aqui pra gente, assim, poder compartilhar isso assim, com vocês. Eu estou muito feliz, assim, queria agradecer aos devotos que estão sempre acompanhando o Gurudeva, servindo o Gurudeva. Então, desde dezembro, para lá e para cá, eles vieram aqui também. Queria agradecer aos meus amigos que estão podendo conhecer, assim, o que tem de mais lindo e mais belo na minha vida, que é a Gurudeva. E a presença dos convidados, tem algumas pessoas aqui que eu não conheço ainda, assim, queria dizer bem-vindos. Aqui a gente busca fazer atividades pelo menos uma vez por mês, alguma coisa relacionada com yoga ou cultura indiana. A casa está sempre aberta. Depois, se alguém quiser deixar o telefone para ficar sabendo das atividades aqui, eu vou deixar uma folha ali, uma caneta próximo da água para deixar o número e tal, porque aí eu fico avisando das nossas atividades aqui. E sobre o do Harikata, assim, a palestra agora que a gente vai ter, o que eu posso dizer, assim, principalmente para quem não conhece ou conhece pouco, para não se assustar muito, que vai ter muita palavra aqui, nunca ouvi falar, tem muito sânscrito, eu já ouvi lá de Sukrit, Harikata, essas coisas assim. Tenta não ficar muito preso de querer entender, fazer sentido muito nas questões das palavras, e presta atenção assim no tom da voz, no sorriso, no olhar, essas coisas assim. O Bhakti Yoga, ele faz muito mais sentido quando a gente sente, muito mais do que quando a gente tenta entender, assim. Claro que entender também faz parte do processo, mas um primeiro contato, assim, o sentir, eu acho que é o mais importante. Então, eu desejo que vocês estejam com os ouvidos abertos, corações plenos e a mente guiada aqui para o Gurudeva, que ele vai falar coisas lindas. I want to just speak few words. We have come here to actually preach
Nam Sankirtan. Queria falar algumas palavras para vocês. A gente veio aqui para poder pregar, né, espalhar essa mensagem do canto dos nomes de Deus. Because in this Kali Yuga, there are no any other option or other process to attend to Lord and purify our heart. Porque nessa era em que a gente vive, nesse período que se chama Kali Yuga, não existe nenhum outro processo da gente purificar o nosso coração. Apenas o processo de cantar os nomes de Deus. No sadhati mang yogam, no sankha dharma uddhava, no sadhas tapus tago, yatha bhakti mama arjita. Krishna told him, by the performing of karma, jnana, knowledge, acquire the knowledge of the scriptures, tapasya, hard austerities, no one can attain to me. Então Krishna diz, Deus diz, ninguém pode me alcançar pela simples prática de estudar as escrituras, de fazer grandes austeridades, de fazer austeridades. Because what you are looking in this material world, transcendental world, that is called the upside down. Na verdade, tudo que a gente vê nesse mundo também existe no mundo transcendental. Só que lá no mundo transcendental está tudo exatamente ao contrário daqui. You don't know why the transcendental world operates the Chitra God, who are living there. Mas a gente aqui agora, a gente não conhece o que é o mundo transcendental, quem mora no mundo transcendental, como que é lá. And what is the message I'm bringing for you? What do you understand? O que vocês podem entender da mensagem que eu quero trazer para vocês? Actually, this message is that you are not the residents in this material world. You are the residents of transcendental world, Goloka Vrindavan. Na verdade, a mensagem que eu queria trazer é que a verdadeira casa de vocês não é este mundo material, mas sim o mundo transcendental. So for this regard, we're saying back to God, back to home. Por isso que a gente diz assim, de volta ao lar, de volta ao Supremo. Like a transcendental world, it's very nice, beautiful. There's a Chidanandamaya Dharma. O mundo transcendental, ele é muito bonito, é muito lindo. É um mundo espiritual, cheio de bem-aventurança. Chintamani prakara sadmansa kalpa vriksha lakshabritesu suravira virapalayantam Lakshmi satasya sahasra sebamanam govindam adipurusam tamaham bhajami. Vindam adipurusam tamaham bhajami. Govindam adipurusam tamaham bhajami. Brahma Samhita, Brahmaji, he gives evidence. E nesse texto sagrado, né, o Brahma Samhita, Brahmaji, que é o criador do mundo material, ele fala: all the houses of Goloka Vrindavan built with the Chintamani. That's called ele diz que todas as casas lá do mundo espiritual, que se chama Goloka Vrindavana, todas as casas são feitas com Chintamani, com a pedra dos desejos. All their trees, they are called Kalpavriksha, and wishfulling tree. Então, a pedra que satisfaz todos os desejos. E todas as árvores no mundo transcendental são árvores que podem satisfazer todos os nossos desejos também. And there are also cows. Their cows are called, Kamadhenu. And when fulfill all your dreams. E o nome das vacas de lá é Kamadeno. Significa que essas vacas, elas satisfazem todos os desejos. All the Lakshmis, the consort of Lord Narayana Vaikuntha, they used to come in Vrindavanam and they clean that place. E todas as Lakshmis, que são as Lakshmis, são as esposas de Deus em Vaikuntha, elas vêm para Vrindavana, que é a morada espiritual suprema, e elas limpam o chão lá. Varrem. And all the high class exalted devotee of Lord, they are also offering their flowers and obeisances unto lotus feet of Govinda. E todos os semideuses tão elevados, personalidades super exaltadas, estão oferecendo suas reverências e suas flores, oferecem flores
aos pés de lótus de Govinda, de Deus. So in this way, our scriptures explain how is the beautiful place of transcendental world. Então assim as nossas escrituras explicam como que o mundo transcendental é muito bonito. Yeah, but conditioned soul they have no idea. What is that? Some they believe, some don't believe. Mas a alma condicionada, ela não tem ideia do que seja o mundo transcendental. Yeah. Tem gente que acredita no mundo transcendental, tem gente que não acredita. Yatha kupa mandukavat. Yatha kupa mandukavat means one frog, big frog. He lived in one well. Então, tem uma história que exemplifica isso. É a de um sapo que vivia num poço. And many years he was staying in the well. Então esse sapo, ele vivia no poço, ele vivia ali por muitos anos. And he was staying with his many children and neighbors also. E o sapo vivia ali muito bem, ali naquele poço ali, né? Tinha os filhinhos dele, os girinos, tinha os vizinhos. And he was very proud with that place. E ele também, esse sapo, ele tinha muito orgulho de morar naquele poço, naquela região. Most of the time he glorified about inside of his own well. E aí, na maior parte das vezes, o sapo, ele sempre ficava falando, elogiando ali onde ele morava, aquele poço. And then all the residents of the well, other frog, they giving so much respect to him. And listen only the glories of the well. E aí os outros sapos que viviam ali naquele poço sempre respeitavam esse sapo, né, em questão, e também sempre ouviam esse sapo elogiar ali o poço. One day one frog just came out from the well and seated on the bank of the well. E aí, um dia um dos sapos que morava no poço, ele saiu do poço e se sentou assim no muro do poço. And in the meantime, one big elephant came and also walked on that way. E aí, bem nesse ínterim, vem um elefante gigante, muito grande, e passou ali por ali. And then that frog, he became very afraid. And when he saw the elephant, then he afraid. E aí, quando o sapo viu aquele grande elefante, ele ficou com muito medo. Because in his life, he did not see that kind of elephant. Porque na vida inteira dele ele nunca tinha visto aquele tipo de elefante. Elephant body is very big, what is called? That is gigantic body. Afinal de contas, o corpo de um elefante é gigantesco. Has a big mountain walking on the road. Parece uma grande montanha, uma montanha grande assim caminhando. Then he jumped in the water and told all the residents of the frog. E aí aquele sapo ele pulou de volta dentro do poço. E falou para todos os outros sapos ali habitantes do poço. Hey, this guy always he says, and so we are very prominent, we are very big, and we are very nice. But you know, today I saw one big elephant. E aí esse sapo que tinha visto o elefante, ele falou assim para os outros, ó, aquele sapo lá, ele fica sempre dizendo que a gente é muito bom, que a gente está numa posição muito boa e que aqui é muito legal, mas eu vi lá agora, eu vi um elefante gigante. That time all the residents of all the frogs, those who are residents in the well, they were eager to listen. Tell to us, and what did you see? And gigantic body of the elephant. E aí os outros sapos ficaram interessados e perguntaram para esse sapo, conte-nos, o que você viu? Como que era o corpo desse elefante gigantesco? And when he explained, and that time somebody laughed, sometimes joked. E aí quando esse sapo explicou, né, alguns sapos, eles fizeram sarro, tiraram sarro dele, zombaram dele, riram. He is completely mad. Falaram assim, esse aí tá totalmente doido. How possible one person higher than us? Como pode existir alguém melhor do que a gente? Maybe he took some intoxication, ganja bhang. Esse aí deve ter fumado maconha, isso sim. He must took some ganja bhang. For this regard, he's saying, and big elephant, and also gigantic body, how possible? Esse deve ter fumado maconha, para dizer que viu um elefante gigantesco, com um corpo muito grande.
In our well, we never see that there the elephant and gigantic body. A gente nesse nosso poço aqui, a gente nunca viu um elefante com um corpo gigantesco. And then one that old frog, he told, how possible? It's maybe his mental problem. E aí aquele sapo que era mais antigo, né, que ficava sempre falando, né, para os outros sapos, ele falou assim: é, realmente, como que ele pode ter visto isso? Ele deve ter algum problema mental. Maybe his brain was. Vai ver, fizeram uma lavagem cerebral and nele. Maybe ghost possesses his body. Ou ele pode estar possuído por um fantasma. And for this regard, he is speaking about the gigantic body of the elephant. Por isso que ele fica falando sobre esse corpo de um elefante gigantesco. And that time he told, "Are who will be higher than me?" E aí ele falou assim: quem que pode ser superior a mim? And look, I can also manifest my that body, gigantic body of the elephant. Aí esse sapo falou: vejam só, querem ver, saber de uma coisa? Eu também posso manifestar um corpo gigante de um elefante. Well, how they pretend to us? Aí os outros falaram: ah, é? Okay, mostra aí então. And he become very pop. E aí o sapo começou a fazer assim, bum, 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 e aí ele foi aumentando, inflando o corpo dele. Then another told, no, more, bigger, bigger than you. Mas os outros, não, mas aí tá muito pequeno ainda, tem que ser maior. Then he began to, boop. Then suddenly his body completely what? Rust. Então ele foi aumentando o corpo, inflando, inchando, até que o corpo dele explodiu. Then he left his body in the water. E aí ele morreu, abandonou o corpo ali naquele poço. So in this way, some people they have no idea about transcendental world. If we speak transcendental world, people they don't believe. Então da mesma forma tem gente que não faz ideia do que seja o mundo transcendental. E mesmo que a gente fale alguma coisa sobre o mundo transcendental, as pessoas não acreditam. But how will know about the transcendental world? Mas como que a gente pode fazer para conhecer o mundo transcendental? For this regard Lord Chaitanya Mahaprabhu told, if you chant holy names, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You chant will automatically realization will come. Your transcendental and eyes will come, then you can see the transcendental world and everything. Então, Sri Chaitanya Mahaprabhu, Deus, ele explica que se a gente cantar esses santos nomes de Deus, que é o Hare Krishna, a gente vai poder obter olhos transcendentais. E com esses olhos transcendentais, a gente vai conseguir ver Deus e o mundo espiritual. E a gente vai conseguir realizar tudo que seja transcendental. Because this is called mantra, Maha Mantra. Porque esse mantra Hare Krishna, ele é o Maha Mantra. Maha means great, mantra means mystic power. Maha significa grande e mantra significa que ele é um poder místico. Mantra, man means mind, tra means protect. E mantra, man significa também a sua mente e tra é a proteção, proteger, aquilo que protege. Because your mind, sometimes your mind very disturbed. You cannot concentrate your mind with your worshipful deities. Que às vezes a sua mente está muito perturbada e você não consegue concentrar a sua mente na sua deidade adorável. Sometimes you don't know why your mind is very disturbed and going here and there. Às vezes você nem sabe por que a sua mente está tão perturbada, agitada, fica indo em diferentes assuntos. And sometimes your mind very disturbed. You don't know what is the reason. You cannot find out. Às vezes sua mente está muito perturbada, não para quieta e você não sabe nem qual é o motivo para isso. And head start to spinning. You cannot sleep also night time. Cabeça agitada, sua cabeça fica até assim, você fica até tonto. Você não consegue nem dormir à noite. Sometimes mind disturbed or not? Às vezes a mente fica... Whose mind disturbed? Quem tem a mente às vezes preocupada? Everybody mind disturbed. Agitada. Huh? A mente de todo mundo é sempre perturbada. If you not control your mind, then very difficult. To concentrate with love. Então, se a gente não consegue controlar nossa mente, é muito difícil se concentrar em Deus. So for this regard, Lord Chaitanya Mahaprabhu told, if you chant holy names, then your mind automatically concentrate. Por isso, Chaitanya Mahaprabhu, ele diz, se a gente cantar os santos nomes de Deus, automaticamente nossa mente vai se concentrar. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Cheto Darpana Marjanam, Bhava Mahadabhag Nirvapanam, Shreya Kairva Chandrika Vitaranam, Vidya Budhu Jeevanam, Anandam Mudi Vardhanam Pratipadam Purnam Mrita Sadhanam, Sarvatma Sanapanam Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam. If you chant holy names, seven types of benefit, you will realize yourself. Se a gente cantar os santos nomes de Deus, a gente vai obter sete tipos de benefícios. And Cheto Darpana Marjanam. If you chant holy names, first your heart will be neat and clean, free from all kinds of unwanted things. Então a gente vai sentir sete benefícios. O primeiro benefício chama-se Cheto Darpana Marjanam. Esse benefício de que o nosso coração vai ficar totalmente limpo, asseado, cristalino. E todos os tipos de coisas indesejáveis vão desaparecer do nosso coração. And our heart or mind is like mirror. Porque o nosso coração e nossa mente são como um espelho. If the mirror is full of dust, you cannot see of your own reflection. Se seu espelho estiver cheio de poeira, você não vai conseguir ver o seu próprio reflexo no espelho. When you drive your car, first how what you do? Clean the two sides of the mirror. Então, quando a gente vai dirigir um carro, a primeira coisa que a gente tem que fazer, claro, é limpar os dois retrovisores. And how many mirrors in your car? Quantos retrovisores tem no carro? Three. What are the three? Quais são os três? Two sides and also one mirror inside. Eh? São os dois com retrovisores laterais e o retrovisor no meio. If you not clean your mirror, then you cannot see the reflection who is coming or back. You cannot see. Então, se você não limpar o seu espelho, você não vai conseguir ver o reflexo, né? Não vai conseguir saber quem está vindo atrás de você no carro. So first need is to clean the mirror, three mirrors. Então, primeiro a gente tem que limpar bem limpadinho esses três espelhos retrovisores. In the same way, if you chant holy names, then your Hidaya Darpan, the mirror of your heart, will be clean. Então, da mesma forma, se a gente cantar os santos nomes, o nosso espelho do nosso coração vai ficar limpo. Because your heart many kinds of unorthodox, unwanted things in there. For this regard, you cannot see yourself. Porque no nosso coração tem muitas coisas que são ruins, são indesejáveis. E aí, por causa disso, a gente não consegue ver a si mesmo. And what the things in your mirror of heart? Que são essas coisas que estão no nosso espelho do coração? Lust, anger, enviousness, jealousy, and many kinds of unwanted things, completely are full of dust. Então essa poeira, né, da luxúria, da raiva, da inveja e várias outras coisas indesejáveis que são essa poeira espessa em cima do nosso espelho do nosso coração. So far this is the Lord Chaitanya Mahaprabhu says in this verse, Cheto Darpana Marjanam. If you chant holy names, then your mirror of your heart first will be clean. Por isso que Sri Chaitanya Mahaprabhu diz que se você canta os nomes de Deus, os santos nomes, primeira coisa é que o espelho do seu coração vai ser limpo. The second, bhava davag nirvapanam. Bhava davag means all the living entities, they are suffering the three folds of maya. Segundo benefício de cantar os nomes de Deus é o seguinte, se chama-se Bhava Mahadavagni. É o seguinte, porque as almas nesse mundo estão todas sofrendo os três tipos de sofrimentos desse mundo, de Maya. That is called Adhyatmik, Adhidaivik and Adhibhauti. And all the living entities in this material world, they are suffering three folds of Maya. Adhyatmik, Adhidaivik and Adhibhauti. Então, os nomes desses três tipos de sofrimentos que todos nós estamos sofrendo, passando por esses sofrimentos nesse mundo, chama-se Adhyatmik, Adhibhautik e Adhidaivik. Adhidaivik means some kinds of distress are coming from demigod and demigodies. Adhidaivik significa que alguns sofrimentos que a gente passa na nossa vida, algumas dificuldades, são causados pelos semideuses e semideusas. Because devotas, demigodes, they are also make disturbance to you. Então, às vezes, semideus, semideusas, eles nos perturbam. And heavy rain or no rain, both also are disturbance for us. Por exemplo, se chove muito ou se também não chove,
essas duas situações causam problemas para a gente. If heavy rain will come, then will flood, then your house everywhere destroyed. Porque se chover muito, tem o quê? Inunda tudo, enchente, desabamento de terra, acaba com as casas, etc. Some kinds of also disease coming from demigod, demigodism. Alguns tipos de doenças também são ocasionados pelos semideuses e semideuses. Adibhautik, some kinds of distress are coming from others living entities. Agora, adibhautik são assim, outros sofrimentos que a gente passa na nossa vida que são causados por outros seres vivos. What is that? Por exemplo, o que é isso? Mosquitoes are coming biting you. Os mosquitos que vêm nos picar. There are many mosquitoes. Aqui tem muito mosquito, né? Snake bites. Ou uma cobra que te pique. Cats, dogs, they are also biting. Gato, cachorro, um cachorro que te morda. Understand? If a dog bites you, then what is called? Disease? Rabies. Rabies. Will come. Very dangerous. Então, se um cachorro te morder, você pode pegar aquela doença, né, que se chama raiva, né? Isso é muito perigoso. Understand? I saw one devotee in our Brajamandala Parikrama. He came. Then one dog bite him. Eu vi um caso de um devoto que ele veio na nossa peregrinação lá na Índia, em Brajamandala Parikrama. E aí o que acontece? Um cachorro mordeu esse devoto. Because he disturbed the dog. One dog was sleeping on the road and he also took one stone and bit him. Then dog become angry and bite him. Mas esse devoto também ele mexeu com o cachorro. Tinha um cachorro dormindo, né, na rua. E aí o que ele pegou? Ele pegou uma pedra e jogou no cachorro. Aí o cachorro acordou com raiva e mordeu esse rapaz. He did not go to the hospital and did not take the injection. What is the injection? Então o devoto, depois de ser mordido pelo cachorro, ele não foi para o hospital e não tomou a vacina antirrábica. After 3 months, he also he acting the same activities of the dog. E depois, passados alguns meses, ele começou a se comportar como um cachorro. High fever. If he see the water, then he afraid. Ele tinha muita febre, e só de olhar a água, ele ficava tremendo de medo. And sometimes making sound as like dog. E às vezes ele começava a latir, ladrar como um cachorro. And then after 3 months, he left. E passados 3 meses, esse rapaz morreu, ele abandonou o corpo. So very careful from the bear of the dog. Então tenho muito cuidado com os cachorros. So this is called Adi Bhautik, some kinds of distress and disease are coming from others living entities. Então isso é um exemplo de Adi Bhautik, ou seja, um sofrimento que acontece na nossa vida que é causado por outros seres vivos. Adhyatmik, some kinds of distress are coming from our mind. Agora Adhyatmik, que significa que alguns tipos de dificuldades, aflições que a gente passa são causados pela nossa própria mente. What is that? O que é isso, por exemplo? If you are very far relative, left body, your mind also disturbed. Se um parente seu muito distante morrer, abandonar o corpo, mesmo assim a nossa mente vai ficar incomodada com isso, vai ficar perturbada. Your mind disturbed. Or if you lose anything, your mind very disturbed. Ou então, caso você perca alguma coisa, você também vai ficar com a mente inquieta. Or in your life anything happen, then your mind very disturbed. You cannot sleep. Ou então qualquer coisa que acontece na sua vida que a sua mente fica assim perturbada e você não consegue nem dormir. So these types of distress are coming. That is called adhyatmik. They mean coming from your mind distress. Então esse tipo de sofrimento chama-se adhyatmik. Significa essas aflições, sofrimentos causados por nossa própria mente. But if you chant holy names, their mind automatically will calm and quiet, no disturbance. Mas se você cantar os santos nomes de Deus, automaticamente a sua mente vai ficar bem calma e tranquila. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So Lord Chaitanya Mahaprabhu told, if you chant holy names, then your heart will be neat and clean. Então o Senhor Chaitanya Mahaprabhu disse
Se você cantar o som dos nomes de Deus, o seu coração vai ficar bem limpo e asseado. So that is called bhava davagna nirvapanam. You free from all kinds of material distress. Então esse é o segundo benefício de cantar os santos nomes, Bhava Mahata Vagni Nirvapanam. Você vai ficar livre de todos os sofrimentos materiais. You understand Davagni means is what? O que significa Davagni? Vocês sabem o que é Davagni? Who knows? Quem sabe o que é Davagni? Forest fire. É um incêndio florestal. Understand? Sometimes the branches of the trees rubbing, then fire comes. Às vezes, né, quando dois galhos de árvores eles estão se roçando, acaba gerando um fogo. Then whole completely that forest completely burn with the fire. E por causa dessa frição, né, entre os galhos, isso gera um fogo, um incêndio que acaba com uma floresta assim. But that time need is what? Shower of rain. Para acabar com essa chuva, com esse incêndio, só mesmo. If the shower of rain will come, heavy rain, then the flame of the fire will be extinguished. Para acabar com esse incêndio, apenas realmente se chover muito, se chover bastante, aí isso vai conseguir acabar com o incêndio florestal. In the same way, if you chant holy names, then all kinds of distress will be solved. Então, da mesma forma, se a gente cantar os nomes de Deus, todos os nossos problemas serão resolvidos. Bhava means is what? Again and again take birth in this material world and give up your body. Bhava significa você nascer e morrer repetidas vezes neste mundo material, nesse ciclo da reencarnação. You are thinking this is your first birth, human body. This is not. Many times it took birth in different places, different bodies also. Você pensa que essa agora é a sua primeira vida, que você nasceu como um ser humano, mas não é verdade. Vocês já nasceram repetidas e repetidas vezes, em diferentes locais, em diferentes corpos. And you forgot just. Mas vocês apenas esqueceram de tudo isso. In this way, 8.4 billion pieces you passed. Dessa forma, a gente já passou por nascimento em 8 milhões e 400 mil espécies de vida diferentes. Many births, many lives. You took birth in different countries, different and formas. Em várias vidas, em vários nascimentos, a gente nasceu já em diferentes países, em diferentes espécies. Now you born in Brazil. Agora vocês nasceram no Brasil. But previous life you born in different places. You forget. Vocês esqueceram, mas na vida passada vocês nasceram em outro lugar. Now you are coming to the human body. But past life you also born in cats, dogs and animals different bodies. Nessa vida vocês nasceram como seres humanos, mas na vida passada vocês nasceram como gatos, cachorros e outras espécies. But you forget. Só que vocês esqueceram. But you don't know where have you come from. Mas vocês não sabem de onde vocês vieram. Where have you come from? De onde você veio? De onde vocês vieram? Vrindavan Palika. Where have you come from? De onde você veio? Where have you come from? Where? Da onde? Which planet? Which planet have you come from? De qual planeta você veio? This body. Sometimes you took birth in heavenly planet. Sometimes you also took birth in lower planet. That is called Narak. Então, às vezes você já nasceu nos planetas celestiais, planetas superiores. Também já nasceu em planetas inferiores, que são os planetas infernais. Tá entendendo? Sometimes you become very, very rich person, and sometimes you born very poor family. Então, às vezes você já nasceu também numa família de gente muito rica, mas às vezes também você já nasceu em gente família muito pobre. The scriptures explain this. As escrituras explicam tudo isso. Sometimes you are rich family born in a rich family. Sometimes you born in very poor family. Às vezes, né, você já aconteceu de você nascer em famílias muito ricas, mas também já aconteceu de você nascer em famílias muito pobres. Sometimes you are very intelligent, or sometimes you are very foolish person. Já aconteceu de você nascer como sendo alguém muito inteligente, e também já aconteceu de você nascer como sendo alguém muito idiota. So in this way, you are wandering in the same cycle of repeated birth and death. Dessa forma, estamos nós aqui vagando nesse ciclo de repetidos nascimentos e mortes. So far, dear Lord Chaitanya Mahaprabhu told Brahmanda Brahmite Kono Bhagavan Jeev
Guru Krishna Prasade Pai Bhakti Lata Abhi Mali Haiya Sevi Karya Rupan Shravan Kirtan Jali Karaha Sechan Mahaprabhu. In this way, wandering in the cycle of repeated birth and death. Então, Sri Chaitanya Mahaprabhu disse, divagando nesse ciclo de repetidos nascimentos e mortes, but those who are very extreme, personal living, they will receive Nam Diksha from Guru and chanting holy names, they will realize this philosophy. As almas que são extremamente afortunadas, elas vão receber um nome, um mantra do Guru, e aí o Guru, e aí essas almas, elas vão cantar o santo dos nomes, e vão realizar, vão realmente sentir e compreender toda essa filosofia. Sometimes you are thinking, this is true or wrong? You heard where I come from. Às vezes vocês estão pensando assim, ah, realmente é verdade isso aí? Isso aí sobre John Jovin? Because I told, maybe previous life you were which body? Demigod body. Now you are coming human body. That means you have come from heavenly planet. Porque como eu falei, né? Pode ser que na vida passada você tenha sido um semideus. Então, aí você veio dos planetas celestiais, suave. But you forget that place. Só que aí você se esqueceu daquele local. Just to give an example, then you may understand. Só para dar um exemplo para vocês entenderem. One very intelligent person. Uma vez, uma pessoa muito inteligente. He came from one town. Tinha vindo de uma cidade, Yes, sir. Then all the villagers surrounded to him. Então essa pessoa tinha vindo de uma cidade, ela voltou pro vilarejo. Quando ela chegou no vilarejo, as pessoas do vilarejo cercaram-na. He speaks very sweet words, eloquent words for this river. All the villagers surrounded to him. Então essa pessoa que tinha na cidade falava muito bem, falava muito eloquente. Então todas as pessoas do vilarejo se acercaram para ver o que ela estava falando. Then intelligent person told, hey village people listen. And now I have come from where? Town area. E aí essa pessoa que era muito assim, inteligente, assim, falou assim para as pessoas da vilarejo. Ouçam aldeões ou pessoas do vilarejo. Eu vim lá da região Very nice, beautiful city. Como é que é uma zona urbana, né? Tem uma cidade muito bonita. Big buildings are there. Tem grandes prédios muito altos. Understand? That's called downtown, Ou seja, o centro da cidade, né? Tem sempre prédios muito altos. Understand? Many buses. Are coming, going, different ways, going also. Tem muitos ônibus, né, que estão indo para diferentes partes. Trains are going different cities, different very nice, beautiful dress. They are suit, boot, coat. Né, as pessoas da cidade, né, de uma zona urbana, usam botas, né, sobretudos, jaquetas. Village people, they have no idea, just they listen. Oh, sure, true. E as pessoas do vilarejo nunca tinham ouvido, né, estavam assim... É mesmo, é verdade isso aí? Then they are very eager to listen about the city. E aí então as pessoas do vilarejo estavam assim ávidas, querendo saber mais sobre como que é uma cidade, uma zona urbana. Then, but what did you listen? The person tell to us what did you saw there? E aí eles perguntaram assim para esse homem, então conta pra gente que uma coisa mais incrível que você viu lá. Then he told, I saw that the town, city, two things special. Aí esse homem falou, olha, eu vi duas coisas muito especiais lá. What is that? Quais foram? Where the aeroplane is flying in that city. Olha, eu vi um avião voando nessa cidade. Aeroplane? Village people, they never have idea about aeroplane. Aí as pessoas falam assim, avião? Eles são do vilarejo, nunca tinham ouvido falar de um avião. But what is the aeroplane? Que é um avião? Perguntaram. That time they go, conta aeroplane as like bird. E aí esse homem falou, olha só, o avião é que nem um pássaro. But what is the bird we are looking at? Every other birds, they are flying. Aí as pessoas falaram, mas pássaro tem por aqui também, a gente vê em vários lugares pássaros voando. This is true. Não é verdade? All every day you are looking the birds in the jungles or you are living with the birds. Onde quer que você viva, você sempre vê um pássaro voando por aí. But what is that? That birds, as they call, iron bird. Aí esse homem falou assim, não, mas é que esse pássaro é como se fosse um pássaro de ferro. Iron bird, understand? Two wings are there, as a bird, and they can fly, their birds, they can fly. And taking 100 people inside. Então é como um pássaro de ferro que tem duas asas assim de metal de ferro e cabem 100 pessoas dentro dela, desse pássaro, e voa no céu. Então eu digo, how possible?
bar, iron bar help us when fly. Aí todo mundo falou, como que vai um pássaro de ferro vai voar? É? We don't believe. And also inside 100 people say yes. No, you are liar. A gente não acredita nisso não. And their village people they become very angry. That's stupid nonsense. As pessoas do vilarejo ficaram bravas. Como assim? Ainda 100 pessoas voam nesse pássaro de ferro? Você é um mentiroso mesmo. How possible iron bird can fly in the sky? Como que um pássaro de ferro vai voar no céu? É? Que mentira. Possible. Isso é possível? Those who are living in the village, yeah? Very countryside. They have no idea about the aeroplane. What is the aeroplane? There's an iron bird. Porque quem mora muito no interior mesmo, né, no campo, faz ideia do que seja um avião. Yeah. O avião é como se fosse um pássaro de ferro, né? I think most of all you are flying on the aeroplane, so we have idea. Eu acho que todos vocês aqui conhecem o avião, né? Já andaram de avião, é claro. Yeah. Who did not fly in this aeroplane? Quem nunca andou de avião, levanta a mão. He did not fly. Ah, ele também, Krishna. He did not fly. The first time he's going to. Primeira vez agora você vai andar de avião, né? Pra Índia. What is the aeroplane? Why do you see the iron bird? Maybe only you are looking on the sky on the flight bird, and making very sound. Então agora você vai ver como que esse pássaro de ferro. Pode ser que antes você tenha visto voando no céu, mas agora você vai ver como que esse pássaro de ferro e esse som que ele faz. If you not fly, then you imagine how the aeroplane and flying and running and going to up and how also landing. Se você nunca voou de avião, você vai ficar imaginando como que esse avião ele decola, ele aterriça, como que é isso? And how they are flying in the sky, how possible? Como assim ele está voando no céu? Como que dá para fazer isso? Birds are flying with their wings moving. This is. Porque quando os pássaros voam, eles balançam as asas. É? Não é? But an aeroplane, that is called the iron bird. How they are flying this way? Mas o avião é um pássaro de ferro, né? Ele não fica balançando as asas. So many kinds of your imagination will come. How possible? How possible? Então você vai ficar imaginando como que isso é possível? So those who are living in the countryside, people, and maybe forest, completely forest, they have no idea. What is the iron bird or the aeroplane? Quem vive numa zona muito rural ou ainda com muita floresta não vai acreditar, não vai entender como que é possível. Esse avião, né, um pássaro de ferro. So some villagers, they believe, some villagers don't believe. But he is liar, just speaking to us, blah, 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 blah. Então, algumas pessoas do vilarejo acreditaram e outras não acreditaram. E acharam que esse avião era um mentiroso, que estava só de blá, blá, blá para cima deles. Then, okay, tell to her what things, another things, what did you see there? E aí as pessoas do vilarejo perguntaram, tá bom, então, conta aí, então, o que mais que você viu de legal lá? Then he told, I saw one camel. Aí o homem falou, olha, eu vi um camelo. Camel in our village also, yeah? E aí esses homens, mas as pessoas do vilarejo falaram, mas camelo também tem aqui no vilarejo. So what the specialty of that camel did we saw, did we see that the camel? Que tem de especial nesse camelo que você viu lá? He told, do you know, that camel had two humps. E aí, esse homem falou, olha, porque sabe o que acontece? O camelo que eu vim, tinha duas corcovas. That time all the villagers become very angry. E as pessoas do vilarejo ficaram muito bravas. Hey, you are stupid nonsense. You have come here, make us stupid. Você é um estúpido, você é muito louco, sem noção. Você veio aqui, você veio aqui, tá falando isso pra gente. You are complete liar. Você é um mentiroso, você acha que a gente é burro, né? Are in our village, our dead camels, how many hands? One. Aqui na nossa vila, os camelos só tem uma corcova. And who has seen the camel? Quem já viu o camelo aqui, levanta a mão. Have you seen or not only internet, TV? Não só na televisão, mas de verdade. Quem já viu o camelo? That have you seen the camel? How many hands? Hands. Quantas corcovas tinha o camelo que você viu? One. Uma. Have you seen the camel, the two hands? Já viu o camelo com duas corcovas nas costas? Have you seen or not? Pé. Hã? Ju. No zoológico, você viu? If you go Africa, South Africa, then you can see there are camels, two hands. Se vocês forem para a África do Sul, sul da África, vocês podem ver que lá os camelos têm duas corcovas. Mostly the camels only one hands. But if you go Africa, South Africa, not everywhere. South Africa, mostly South Africa, the camels, they have two hands.
geralmente os camelos têm só uma corcova, mas se vocês forem na África, especialmente na África do Sul, lá os camelos têm duas corcovas. Village people become very angry. And in our village, and every day we are looking that camels, they have only one hunch. Are you saying two hunch? Then you are great liar. E aí as pessoas do vilarejo falaram para esse homem, ó, todo dia a gente vê aqui na vila os camelos que só tem uma corcova. Você está dizendo que você viu um camelo de duas corcovas? Você é um mentiroso mesmo. That time they tried to beat him. Hey, you are a great liar. And just to have come here to our brainwash. And speaking liar, lie and to brainwash. E aí eles queriam já partir para cima desse homem. Você é um impostor. Você veio aqui, tá mentindo para cima da gente, tá querendo fazer uma lavagem cerebral, isso sim. But one day, that village people going to school, college, learning and scholar. Then they come in the city, town. Then they flying in the sky, with the aeroplane, then saw, oh, that person what he was spoke, that is true. Mas aí, passado tempo, né, algumas dessas pessoas depois foram do vilarejo, né, foram para a cidade, estudaram, né, cresceram na vida, chegaram a andar de avião, e aí elas perceberam, né, realizaram que realmente o que aquele homem tinha dito para elas há anos atrás era verdade. Then again that people who come in maybe town area or South Africa, they say, oh, yes, in our village, that camels only one, look, two hands. Ou se essas pessoas também, um dia, podem ser que elas tenham ido para... Pode ser que elas tenham ido para a África do Sul depois e tenham visto realmente um camelo com as duas corcovas. E elas concluíram que realmente ele estava certo, aquele homem. So I am saying this, Gata. Because when we speak about the transcendental world, that time you both don't believe how possible transcendental world, that house is built with the chintamani. You are looking this house built with the bricks, ordinary bricks, not chintamani. Porque quando a gente fala sobre o mundo transcendental, né, pode ser que a gente não acredite. Como assim no mundo transcendental as casas são feitas com chintamani, uma pedra que satisfaz todos os desejos? But our scriptures, if you go Golok Vrindavan, Vaikuntha Dham, that all the houses built with chintamani. Afinal, aqui as casas são feitas com tijolos comuns. Mas se vocês forem para o mundo transcendental, vocês vão ver que todas as casas lá são feitas com chintamani, que é a pedra dos desejos. And if you go there free from all kinds of distress, and always will become youth. E se você for para lá, para o mundo transcendental, você nunca vai ter nenhum problema, nenhuma aflição, sofrimento, e você vai ser sempre jovem. And so all you come in Golok Vrindavan. Então todos venham para Goloka Vrindavan. So how will you go Goloka Vrindavan? Mas como fazer para ir para o mundo transcendental? Goloka Vrindavan. How will go? Como? Chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. If you chant holy names, they will go transcendental world and you will be happy. O processo é o cantar desses santos nomes, Hare Krishna. Se você cantar os santos nomes, você irá para o mundo transcendental e aí você vai ser feliz. So you have to faith with Lord and holy names, then the realization will come. Então tenha fé em Deus e tenha fé nos nomes de Deus. E aí, por isso, você um dia vai alcançar a auto-realização. So I am saying, because if you chant holy names, then automatically realization will come. If I tell you faith or not, but you chant holy names, your own realization will come. Se eu falar, pode ser que você tenha fé no que eu estou dizendo, pode ser que você não tenha fé no que eu estou dizendo, não bote fé. Mas se você cantar os nomes de Deus, santos nomes, você vai ter essa auto-realização, você mesmo vai perceber sozinho tudo isso. And I told you, are not the residents in this material world. You are the residents of Goloka Vrindavan. Back to God, back to home. E como eu estava dizendo, vocês não são realmente moradores verdadeiros desse mundo material. A verdadeira casa de vocês é no mundo transcendental. Por isso devemos voltar ao lar, voltar ao Supremo. Who wants to return back your home? Quem quer voltar para casa? If you want to return back your home, chant holy names. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Okay, now we do arati. Because we will go another 4 hours drive, 3 hours. 3 hours. So chant, and do arati, take prasad, and...
Então, se vocês quiserem ir para voltar para casa, cantem os santos nomes de Hare Krishna. E agora a gente vai ter o Arati, né, adoração. Depois vai ser servido o almoço. Porque hoje à noite a gente ainda vai agora para Ilha Bela, que vai continuar a programação lá em Ilha Bela hoje à noite. Já deixou o programa hoje, você vem no clube, é? Tem um programa marcado às 7 da noite lá em Ilha Bela. A gente vai estar indo para lá todo mundo. Não. Balo Govinda, Balo Hari Gopala, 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 Balo Instruções em histórias. Essa história do camelo está aqui, é o terceiro capítulo. Depois, quem quiser ver a foto de perto, quem quiser adquirir o livro, é muito interessante. Balo Vrindavan Vihari Lal Ki, Balo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
those who want to take Japamala can come, then prasad. Então, a gente vai ter uma adoração agora a Deus, rapidamente. Quem quiser, depois do Árabe agora, receber um rosário, que é uma japamala, para poder cantar todo dia, fazer uma meditação no mantra Hare Krishna, 10 minutinhos de manhã, 10 minutinhos da noite. Quem quiser, cante mala, está rolando tudo assim, japamala, cante mala. É só vir aqui, que você pode usar, totalmente gratuito. Celular. Dá-te? Dá-te me ajudar? Está a fazer? O que foi? Para nada, não.
Sri Radha Vimal Vihari Jiv Ki Jai Sri Govinda Gopinath Madan Mohan Jiv Ki Jai Jai Nitya Lok Shri Vishwas Bhakti Vedanta Shri Bhavan Goswami Maharaj Ki Jai Shri Narayan Goswami Maharaj Ki Jai Bhakti Pragyan Kesava Goswami Maharaj Ki Jai Bhakti Siddhanta Shri Prabhupada Ki Jai Rupan Guru Varga Ki Jai Hari Nam Sankirtan Ki Jai Padi Pavan Nityananda Prabhu Ki Jai Gaur Premananda Ki Jai Oh, Bhakti Prahlad Maharaj ki jai, Bhakti Vigna Vinashan Karini Sri Nrisimha Devi ki jai, Gaur Premananda. Vrindavai Tulasi Devi Vyavai Vishwa Satya, Vishnu Bhakti Kali Devi Satya Vattai Namo Namah, Vanshya Kalputur Vashya, Kripa Sindhu Vahyevacha, Padikana Pavanebho Vaishnu Devi. Obrigado.